E aí, boa noite. Partiu vício. Foda, hein? Aí sim.
Pô, cadê a arminha boa que não vem? Errei. Porra.
E aí, Maurício? Salve, boa noite. Já vou com o Tive já. É, vi agora, porra. Tô moscando aqui. E aí, Malvo? Obrigado, mano. Não, vou jogar cultivão já já. Só tem então aqui, né? Não, carro não. Tomou um gás. Mano, onde eu tô correndo, velho? Que B.O.
Nossa, nunca fecha pra mim, velho. Porra! Isso que é foda. Aí, ó. Moscando, velho. Não enxergo os caras. Porra! Boa noite, Beaver. E aí, boneca? Como é que estamos? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá. Eita porra, hein? Rapaz, morri aqui, mas de besteira, mano. Tinha um Como é que cara. tá passando o avião aqui agora? Tinha um cara mais escondido do que tudo, mano. Que porra. Agora eu vou ter que te ouvir. Hoje eu tô caçador. Cada dia que o cara tá pra caça, cadê os camper? Já tá em live, vida? Tô. Não, Coisa acabei mais de morrer. linda. Não. Zoião quer correr pra safe logo, tá vendo? Não é do meu feitio. Sempre toma um gásinho. Tinha um maluco mocadaço. Tava tipo no gádio, mano. Caralho, me Ô, derrubou cara, me facinho. distraí, filha da puta. Vambora. Fiquei em 11º. E 23º na última agora. Matei 4. Eu Morri matei. com gás. É, matei só um. Tá convidado. Pro SA, só dá ok. Mano, deve colocar, Manu. Já tá o link da live do Vida Louca, rapaziada. Quem puder conferir, por favor. Tá gostoso no vídeo que ele gosta. É vida. Porra, com Vai entrar certeza. gostoso, entra forte. Pessoal da Twitch também aí. Já tá no chat o link do Vida Louca. Deixa um like aí. Tem uns caras firmeza lá que dá sempre um salve já. Sim. Maurício, Marcola. É. Manu, tá mandando lá também. É, Manu é. Manu. Manu é da casa. Manu é daqui da quebrada, né? Pertinho. Ah, Manu, fala Manu. Aê, Manu, salve. Pô, Manu, já pensou matar 30, velho? Pô, só se for, Nossa. tipo, muito camper, né, mano? E aí, Victor? Cadê a nave? Não, tem dia que eu tô bom pra matar. Tipo, de vez em nunca, sabe? Mas. Hoje vai ser esse dia. Poliana? Pode ser. O vinho vai socar. O chique, o rosol, escola tudo. Será que chega? Eita.
Chegar a cair antes, tem erro. Cair. É. Bora. Qual que é o puxinho aqui? Um Rosak. É, não, mas... Vamos pra Roça Rock. Rocinha? Rocinha. Vamos visitar o Pablo aí. Aê, pouquinho. Ó, tem um cara ali, ó. Aquele... Oh, tem mais, hein? Porra. Não, se eu jogar safezão sem ficar... Ninguém, tô vendo. Sem ficar rushando, eu consigo matar. Agora, se ficar rushando, doidão. Ponta esquerda. Cadê os caras? Eu não vi caindo pra cá, vem. O que tá vindo foi, voltou pra lá pro celeiro. Junto com o amigo dele. Acho que é só nós, meu irmão. Que achou aqui. Pá, nada, né? Uma 12. Esse jogo tá meio trollando nos loot ultimamente, né? Puta que me... Não, essa que eu joguei sozinho aqui, mano, eu caí tipo... Mano, eu caí em Jorginho. Porra, mas Jorginho é... Aquela parte é foda. Aí eu demorei pra pegar um fuzil, viu, mano? Pegar a jaqueta, que a jaqueta serve pra carregar uns itens também. Pior que eu acho que não, cara. Acho que é puramente estético. Será que não aumenta? Quer ver? Bota no inventário, tira e coloca ela. Mas acho que ela não dá ponto nenhum. Vamos ver, quer ver? Capacidade 100. Oh, oh. Não sabia. É, pô, a jaqueta serve pra pegar umas munição a mais. Tá bom. Aqui tem uma casa, se tu quiser. Eu vou pegar depois. Deixa eu dar uma geral aqui no barraco. Não tem nada que eu vou pegar ela. Nunca vou sacar, vou sacar hoje. Pronto, é, se for. É, hoje que vai matar muito, então. Sacar. Tem uma UMP aqui cheia de munição. Peguei a UMP já. Beleza, pega a munição pra ti aqui então. Sessenta balita é uma alegria. I love you, Lucio. Admitiu, demorou. Achamos que nunca veríamos esse dia, mas o Vida Louca admitiu que ama lutear. Opa. Como se fosse novidade pra alguém. Achei um negocinho aqui, rapaz. Quem sabe encontrar car por aí, né? Se tu encontrou alguma peça dela, é provável que esteja ao redor. Essa é a lógica do jogo. Achei uma pecinha da Griselda. Chevetão tá aqui. Porra, então essa cal aí foi muito bem dada. Essa cal, essa, daí, essa daí você estourou mesmo, tio. Você tá... Não, tu que falou aqui, filha da puta. Porra, um POSKS, um POSKS. SKS.
É, SKS também pá, né? Pô, achar um coletinho 3 aqui é deboche. É de boy, né? De boy, de boy. Porra, demais, velho. Uns pipoquinhos na escola. Pão, mas nada demais. Carro chegando aí. Não. Aqui não. Não. Então foi aqui na rua que eu peguei pelo microfone. Eita porra. Chegou alguém aí, será? Se chegar, coitado, vai tomar mais bala do que. Não, vou pegar o chevetão aqui e já vou. Nunca olha essas casinhas, mas sempre tem umas miras. Pô, não foi dessa vez. Cara, olha porque pode achar uma. Já achei 8x nessas casinhas, velho. Não foi dessa vez. Mais escondido do que tudo, chevetão. Olha, já achei uma M16, uma. Porra. Quer dizer, uma M416, né? Só que a M16 é melhorzinha. Tu já passou por aqui. Deixa tudo aberto. Ih, vai fechar na Islândia. Já fechou na Islândia. Que chato, velho. The Porra. fucking island. Chato pra cacilda. Para as duas casas aqui do fundo aqui, para daqui a pouco nós darmos no Não precisa pé. limpar pra pegar mira. Tem nenhuma mira. Achar aí qualquer uma. Aqui, ah, tem aqui, pô, na casa que eu passei tem mira, tem aquela lá, esqueci o nome. Qualquer uma. Aquela redonda que eu não gosto. Tô achando que eu vou achar uma aqui. Sonho meu. Eu soltei na cara. Eu tenho uma 2x pra te dar. Vou pegar depois. Vou ter certeza. O 2x é vida. Cara, eu não gosto da 4x não. Eu uso porque não tem outra, mas. As miras estão aqui na casa aqui, ó. Vou deixar 2x aqui no chão, ó. Junto com a UMP, um monte de munição. Vou marcar aqui na. Tá no mapa. Mano, mas tem pecinha da car demais, velho. Ela tem que estar por aqui então. Vou ter que ir nessa casa aí. Você tá aí? Tá embaixo? Tá em cima? Tem munição aí em cima, tem munição no primeiro andar, munição no segundo e a 2x aí em cima. Munição pra cacilda pra UMP. Não, abandonei a UMP. Tá em cima, né? Tá em cima. Tem tanta coisa aqui no chão. Pronto. Aqui. Temos algum tempo ainda. Eu vou dar uma ver se eu acho um Red Dot agora. Mas o povo é. Mochilinha 2 aqui, caso precise. Peguei. Última vez de tiado, depois eles matam os corpos. É, eu acho que já estamos. Eu tô bem de loot, na real. Porra. Tô pronto pra trocar uns beijinhos. Só me falta também uma panela. Tá de ump alguma coisa? Tive que tacar ump. Aqui tem mais mira, mais uma red dot. Já era. Estaca ump? Fechou. Estaca ump? Não, não, não. M16 e AK. Só tenho 1 milhão de munição da UMP já. Joguei o silenciador fora. É, eu tô pronto. Também. Agora só se achar a mão mochila Vambora? 3. Bora. Vambora, né? Pegar o carro, tá ali perto, sentido W.
Ei, Marcola. Pau na tua cola. E Alessandro. Ó o gás. Porra, rápido esse, hein? Uhum. Mano, pra onde que nós tem que ir, velho? Ferrou. Pra ponte, cara. Eu acho que pra ponte da esquerda é melhor, hein? É, na verdade, eu acho que todo mundo. E agora? Qual tu prefere? Ó, da direita, será? Ou da esquerda? Qual que você Eu prefere? acho que da direita vai ter menos gente, cara. Mano, vai ser Tenho a foda. impressão. Dirigir esse Cheveco, mano, nesse barranco. Nossa, mano, é muito gás, velho. Sem dó no Chevette, capotar, capotou. Vamos na corrida. Uma casinha fechada. Me deixa, eu quero lutear. Sai reto, tá bonito. Trollou, hein? Mexe a câmera. Calma que agora vai. Mano, o bagulho do gás tá. Realmente é um. Isso é um Oh. bug. Isso é um bug visual, cara. Não é nem um bug do. Dependendo como tu mexe a câmera, tu consegue salvar a capotagem. Aqui é pra irritar. Usa os drink. Tá, bandagem e drink. Eu tenho 4 anéis de drink e um painkiller. Precisar. Só falta. Tô quase. Vai, vagabundo. Não pega os. As ligadoras. Eu pego todas as ligaduras do caminho. Pô, essa ligadura é boa demais, mano. Claro que é. Deu, não dá pra ver os caras mesmo. Mas estamos num lugar bom, velho. Vambora? Só que é o seguinte, ponte 1 ou ponte 2? Sei não, hein. Deixa eu ver. Não vai ficar olhando muito aqui, vai dar ruim. Azul ou amarelo? Vamos azul mesmo. Bora. Tô contigo. Bala, quero correr. Tá tocando tiro no gás da direita, não viu? Ó. Como Ah, é que. tá 7,5. Cadê a safe que eu não tô vendo, mano? Tá pra cá? Aqui, Porra, né? safe tá na casa do caralho, velho. Marca a safe aí, que eu tô meio bugado. Tá no meio. Cara, vai pro teu ponto, que é a ponte. A safe tá lá pra outra ponta da ilha. Fechando a outra ponte. Tem que passar, entrar e passar a ilha inteira. Tá ligado que a Blitz vai ser forte agora, né? Será que nós atropelamos os corpos? Tem pro outro lado ali, só pra lembrar. Pra cá? Não, quer cara. que eu dirija? Calma aí, que hoje o bagulho tá sinistro. Eu tô vendo a área como é que tá. Já Tem tem uns blitz, corpos. tem blitz, tem blitz, tem blitz. Pode parar aqui, pode parar aqui. Com certeza. Não, para no meio da rua, filha da puta. Já morreu o nego no meio da ponte, ó. Tem ninguém. Tô vendo ninguém, não. Nas costas. Da casa, da casa. Tô vendo. Aonde? Correu, tá sentido N.
Pô, me deu belo de um tiro, hein? Ainda bem que ele é ruim. Carro. Carro vindo aí, ó. Com gás, Tivis. Vem, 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 Tivis. Vambora, que se foda. Vai. Corre, amigão. Não é na gente, não é na gente. Marca safe. Já pega pra amarelo já. Pega pra esquerda. Vai querer passar pela minha tarde. Oh, ah, pode ir por trás também. Onde você acha que vai fechar, Tivis? Lá onde eu marquei amarelo. Bem pronto. Não foi dessa vez. Aí tem que ser bem retinho, bem chato essa porra. Hein? Uma casinha fechada, me solta, eu quero lutear. Deixa eu pegar uma montanha dessa aí, encostar a bunda no canto e rezar. Quer subir aí à direita aí? Pode subir. O que tu acha? Se nós morrer, você vai ficar bravo, hein, mano. Eu vou parar, sabe aonde já, né? Tem carro vindo, tem cara vindo. Cara à esquerda, aonde? Cara à esquerda. Cara à esquerda, quase na rua, velho. Meu Deus, não tá vendo? Atira neles, porra. Não tem como atirar, porra. Ah, vamos. Vão na minha casinha, mano. Porra. Ah, esse aí não vai ficar assim, não. Deixa eu me curar primeiro. Tô sem vida. Tão vindo. Sentido W. Tô correndo. Sentido 240. Na árvore. Tá nas árvores. Entre SW e W. E tem um cara aqui embaixo, fica ligado, hein? Ah, então vamos aqui. Eles nos atiraram e o cara aqui da direita também atirou, filho da puta. Não, eles estão trocando tiro, tá vendo? Correndo? Entre sim, 240? Não, tá 240. Olha lá, ó, okay, tá vendo? Achei. Eles estão trocando tiro com os caras de baixo, acho, da casinha, acho. Eles não viu. Vem, viado. Tá de car, porra. Você vai me fechar? Aí eu nossa, não consigo tá de passar. Carque, tá de carque. O cara é bom, hein? É longe, né, filho? Educar tá mirando, ele tá mirando ainda. Tá abrindo pra mirar. Meu popote. Meu popote. Ah, vai atirar em mim ainda? Porra. Não, ele não tem ângulo, porra. Tem as latinhas na frente. Tem, porra, olha lá. Cara, foda. Olha lá. Ah, sabia. Filha da puta. Faz parte. Tamo no meio da safe, velho. Fica tranquilo. Tem outro carro ali em cima, velho. Fica relax. Tô avançando. Caralho, daqui me acertou. Tá dois. Sim, de car. Tem dois, porra. Tá os dois de car. Não põe cara não, Tivis. Mas tá osso de loot. Tá os dois de car. Não põe cara não, pupuzi. Relaxa. Um tem visão minha. Eu tenho mais visão dele que ele de mim. Porra, mas tem dois. Tem um que tá mais pra esse lado. Sim, eu tô da esquerda que tá tentando nos flanquear aqui, porra. Tô segurando a arma, porra. Tô preocupado que vai aparecer um cara aqui na nossa direita, aquele cara que tava na porra da árvore. O cara tá lá cagado ainda. Tomar tudo que tem. Ele tá lá ainda. Tá. Porra, de outro canto. Tem dois, Chives. Um abriu já, ó. Olha lá.
Sim, eu tô esse da esquerda que eu tô segurando. Tentando segurar um. Tiro de outro lado, eu tomei. Puta que pariu. Ele tá lá ainda. É, cara, tá com a cara é foda, não dá. Não dá pra Eu não tô competir. achando outro, Tive. São dois, um abriu. É, Um o tá outro em não achei, porra. 240. Ele tá bem Sim, muqueadão. Mas tô tem um. cuidando desse. Não, tem outro aqui atrás da árvore esquerda. Esse que eu tô ligando, porra. Ó, tem outro correndo lá no fundo. Cara, vamos sair daqui, vamos. Deixa eu ver a safe. Tá fechando, peraí. Ele tá lá, tá na árvore. Derrubei um, tá lá. À esquerda. Na árvore esquerda. Na árvore, frente. Outro vai ressair, tem outro vai. Me atirando, tem outro atirando, tem outro atirando. Tá ressando. Isso. Acertou isso. Acertou, Tives. Amém. Cara, vamos sair daqui, velho. Olha lá, correu. Puta, toma. Fechando de novo. Correu pra árvore de novo. Viu? Aí, Tives. E aí? Beleza, o Sampa? Fala, meu querido, tudo certinho? Boa. Tava jogatinho? Tava ali, eu tava fazendo lag ali. As costas, Tires, as costas! Sai vida, do sai mato, vida. Do mato! Já era, já era, já era. Do mato, do. 300. N, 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 N. Subiu. Tá, porra, ficou um fechadão. O jogo é difícil, hein, cara. Eu joguei hoje pela primeira vez. É complicado, meu irmão. Não é mole, não, nego. Tem que jogar safe. Tem jeito. É legal, mas pra jogar com equipe assim é legal, né? É. Jogar sozinho é complicado. Ah, não deve ficar cercado aqui, porra. Boa. Falei que a nego tava direito que ia vir. É que nós ficou tirando, essa trocaria chama muita atenção. Uhum, foi de faz tempo, porra. É bom, mas a gente quer pegar experiência. Vamos acordar. E aí, Sampa, vamos fazer uma jogatina? Ah, por hoje fechou, cara. Eu faço até as 11 horas porque eu trabalho 4, 5 horas da manhã, tá ligado? Putz, cara, aí não dá, hein? Né? Não, mas eu comecei às 8, eu tava jogando com o Romanix ali. Ele me convidou ali, que ele tava fazendo live massa, também, né? Eu fiz a massa. Minha junto. Mas vamos combinar de fazer uma partida junto aí também, cara. Tô por ti, meu rei. Tamo aqui todo dia. É, todo dia. Sábado tu faz live também aí, do. Nesse sábado eu vou tocar, então só farei sexta e domingo. Ah, pode crer. Esse sábado é dia de trabalhar um pouquinho. Ah, tá DJ? Eu tenho uma banda de baile, sou guitarrista, na verdade. Ah, pode crer. Daí. Sabadão é dia de labuta. Mas sexta-feira, não dessa aí, vamos estar jogando até um cu fazer bico, porra. Ô, louco, mano. Isso aqui é um vício, porra. Não tem como. Pois é, cara. É difícil pegar as mães aí. É, ganhar é difícil, né? Ainda mais squad, mano. Squad tá foda pra ganhar. É. Tem que ser um squad, um que, tem que, ser um squad que tá jogando sempre, senão. É, e não pode ter nenhum neguinho fominha, nem disperso, né? Senão, se um ficar pra trás, fodeu. Aí já caga tudo. É isso. Squad tem. Negócio é duo, negócio é jogar sozinho ou duo. Aí, cara, diverte mais. Squad tá foda. Pô, o boneco ficou semi-nu, velho. Que bug da porra. Deixa eu ver na Twitch quem tá aqui na Twitch.
Obrigado, rapaziada da Twitch acompanhando aí. 18 mil pessoas. 18 mil pessoas ao vivo. Tá bom. Dá cal aí, tu. Tá todas as cal, tá boa, pô. Não tem como dar ruim, não. É, não tá, tá foda. Vamos, Jorginho, vamos. Vamos. Roubado, vamos embora. Vem trampar, olha, pulou tudo aqui. Vitor, não tem muito tamanho no jogo, não, mas estamos aprendendo e estamos se divertindo. Tá jogando o quê? Mais de um mês, né? Joga mais de um mês aí. É, mas... tô com 400 horas já de dessa porra. Ah, então tá viciado já. Todas em live, cara, firmemente. É, legal, cara. Joguei meia dúzia de partida. Tô final, mais no sexta-feira 13 do que no... Esse é um jogo que estão pedindo aqui, que eu tô afim de jogar, mas tem que ser com uma galera, sozinho assim, é... não sei se é tão divertido. Assim, sozinho, é, não, aqui, legal é jogar em equipe também. Legal é jogar em equipe. Vou tentar combinar de matar o Jason, essas coisas assim, é legal. É, pois é, aí é bacana, pô. Aí, bom, até posso comprar pra entrar na... pra invadir a tua, tem cara caindo, tua brincadeira, puta, é legal. Tive, você puxou pro prédio, caralho, olha eu que vi, chapando, mano. Caiu o cara aí. Deixa vir, legal. Ih. Caiu aqui comigo um boludo mordido. Pode xingar. Ah, filha da puta. Oi, chamou? Hoje eu tô tentadinho. Vou direto tomar. Aí, caralho, já caí. Eita, ah, mentira, velho. Caí. Me fudi. Eu vou te vingar então, vambora. Pessoal, eu só vim dar um salve aí pra vocês. Vou dormir, tá? Valeu aí. Demorou. Sempre, meu querido. Cara, obrigado aí obrigado, pela... Obrigado pela amizade. Opa, aí, pô. Claro, nós, tá, né, nós que vim invadir tu ali. Lindo, porra. Pode me invadir com tudo. Sempre, tranquilo, tranquilo. Daí a gente tava brincando lá, né? A gente faz esse negócio de invasão, não sei se você tava ligado aí. O pessoal de vez quando brinca, né, de fazer. Sim, sim. É legal. É legal, porra. Daí a gente pega de surpresa, no finalzinho da live a gente vai lá e brinca de invadir um lá pra dar uma moral e tal. É legal. Aí isso eu acho bacana, velho. Pô, seja bem-vindo aí, bicho. Vamos fazer as bagunças juntos, porra. Com certeza, cara. Tamo junto aí. É massa. É nóis. Joga BF1 também, não? Não joga BF1? Cara, não jogava, mas se a raça se empolgar, jogamos de novo. É. Tenho lá também. De vez em quando eu faço um pouco de tudo, assim. Eu faço do Jason, Paladins, BF1. Aí fiz aí do Battlegrounds hoje. Legal, porra. É, eu tô viciado no Battlegrounds, velho. Eu deixei meio de lado, assim. Pois é. É fogo, cara, é fogo. Mas beleza, Tito, a gente se vê por aqui então, mano. Fechou, meu gato. É nóis, querido. Boa noite pra vocês aí, boa jogatina, viu? Valeu, amanhã dá uma chamadinha, a gente tá fechando o saco. Beleza, então, é nóis. Valeu, guri, boa noite aí. Valeu, boa noite pra vocês também. Valeu, tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau. Oh, gente fina, moleque, show de bola. Gente boa. Gente boa, assim que é legal, porra. Não é Nutella. Então vamos de um aqui mesmo. De... onde caiu os caras, então? Pô, aí eu... caiu dois perto de você aí. Por aí mesmo. Esquerda. Aí, caiu na ponta do prédio os caras, hein? Ok, vou lá no teu corpo. Não, meu corpo tá longe. Já achei. Achou um já? Achei a porta aberta. Então... ó, já tá em cima dentro. Aham. Tá na outra casa. Vai subir. Mitou, cachorro? Tem mais matando dois. Aí. Tem mais dois. Foi eles que te mataram? Eu acho que não, hein. Foi eles? Não. Foi outros dois. Tem que vingar de novo. Tem mais dois pra você matar. Então, pera aí.
tô vindo passo aqui embaixo. Ali do Luciano, né? Não adianta. Acho que vai ter só em direção do meu corpo. Você vai achar, hein? Ah, pode crer. Ah, tu caiu lá em cima, né? Tem que vingar, pô. Mata os dois. Toda a vida. Como eu vou sair da partida mesmo? Ninguém fica no de carro. Invasão ao hospital, é isso mesmo? Daí sim, daqui a pouco ele vai aparecer. Alguém me atira aqui, porra? Não, tô no hospital. Aí, ó. Vou ter certeza. Vamos lá. Cara, quando tu joga sem medo de morrer, é tudo mais fácil. Já ouvi, já vi. Já vi. Já vi os dois. Achei os dois. Boa noite, rapaziada. E aí? E aí, Vaps? Correram. E aí, tranquilidade? Tranquilo. Suave. Ah, tá maneiro então. Cheguei agora do trampo, mano. Tô cansadão, porra. Graças a Deus, cachorro. Tem que trabalhar mesmo. Porra, com certeza. E como eu gosto, hein? Valeu, eu vou lá pra live agora. Eu vou assistir lá. Deixa vocês quietos aí. Valeu, meu gatinho. Mano. Luvida, valeu, time. Valeu, Lopes, lindo. Tamo junto. Moleque, gente boa, hein? Aí sim. Agora gostou? Agora eu gostei. Então vambora. Rapaz, eu tô achando que você vai ganhar esse jogo aí, mano. Não, vambora. Ah. Tem que ser nós dois. Queria matar os quatro carinha ali pra. Falei que eu tô atentado hoje. Tá um matador, rapaz. Você é doido. Agora eu vou ficar só vivo pra você ganhar o jogo. Esqueci de ligar o hack, porra. Hoje tá ligado. Quando eu falo que eu tô matador, negão. E hoje é o feliz dia do rock, né, porra? Dia do rock, rock na veia aqui.
em comemoração, amanhã teremos uma live completa cheia de guitarra. Hoje deu preguiça de tirar tudo do pacote de novo. Hello, man. Nobody? Brasil number one. Gringo, é isso que é o SA, pô, brasileiro. É, pô. Não cara, é gringo. Por que esses caras tá tão quieto assim? Ninguém tá xingando pois é, ninguém. Passei xingando, passei chamando ali, ninguém deu bola, pô. Eu acho que deve estar mutado o chat pra gente, eu vou. Não, mas eu. Pois é. É, então, porque servidor SA, ninguém tá xingando ninguém. É muito mentira. Muito estranho. Pra mim deve estar bugado. Brasileiro, viado? É, tá bugado. Mamãe, cor. Ah não, tá não, tá não. Xingou. Aí. Os caras tá quietinho hoje, velho. É que é quinta-feira, todo mundo cansado, né? O pessoal tá educado, mano. Cara, onde mais cair eles vão moer, velho. Eu já tô com a macaca. Tu viu, né, vida? Eu já tô atacadinho. Você mitou, mano. Tá mitando. Escolhe aí, só dá uma... calma então. Cidadezinha, né? É, vamos que eu quero que esteja pra chegar no final do jogo. Começar a contar. Três, dois, um, 14. Quase, hein? Que milagre. Quer ver mais rápido que tu? Bom, é mais rápido mesmo. Tá vendo uns quatro marginal aí junto. E aí, cai no meio lá? Como sempre? É o mesmo, é o mesmo. Só apertar o W bem rápido, velho. Olha só, vamos chegar rápido. Tem casa grande aqui já, ó. Caiu um cara aqui no meio. Tá correndo. Escutando ele. Ele já entrou na casa, tive um sobrado. Aqui, filho da puta! Dando porrada? Tô. E tá bugado essa porra. Vendo aí. Pega uma arma. Caralho, vou cair. Caí. Fudeu. Não, já tô aqui. E morri ainda, você acredita? Calma. Filho da puta, mano. Ah, tô na casa errada, porra. Não acredito que eu morri. Mano, muito bug. Bug não, né? Eu fiquei na escada, pô. Acertei um soco no cara e o cara me deu uma par de soco. Tem mais um, fica esperto. Isso que eu não entendi, eu caí na rua e o cara ainda entrou. Eita porra, tá vindo outro. Tem arma? Não. Então pula. Por que eu pulo? Corre hoje pra viver amanhã. Quase, foi boa. Tá bom. Eu fiquei em cima na escada, um degrau acima dele. Mesmo pulando, não acertei um soco. O cara só foi acertando. E ainda pra ajudar, eu buguei em cima da janela. O cara ainda conseguiu me matar quando eu tinha inconsciente. Que porra. Janeiro. FPS fica muito baixo, deixa eu desligar daqui. Vamos à última. Depois eu vou desligar toda essa parada aqui. Que
não tá dando game não, mano. Cara, tu tinha que ter uma placa da NVIDIA, cara, porque da AMD tu utiliza o teu processador pra codificar o jogo e jogar, né, cara? A minha não, a minha... E eu ainda ranquei o driver ainda. Ah, mas sei não. O bom da NVIDIA é que tu usa, ela tem um chip, duas placas próprio pra codificar a imagem. É, daí o teu processador só vai comprimir e mandar pra frente, né? É, eu vou comprar a placa mãe, eu vou comprar amanhã. Comprar uma outra mais simples. Comprar da MSI pra fazer um teste. Lindo, cara, lindo. Cara, compra uma que seja um chip Z170 ou Z270. É, Z270. Acabou, velho. Fechou, permite overclock e acabou. É isso aí. Mete um i7 aí e acabou mesmo. Cara, até um i5 roda bem, velho. Não, vou ter que pôr o i7, né? Porque já vai mexer. Melhor mas... ainda. Aí mês que vem eu pego o i7. Aí vai faltar só o VGA. Boa noite, meninos. E aí, William? Boa noite, William. Só passando aqui pra dar um voo aqui. Opa. Ah, pode ficar um tempinho aí, né? Tá tirando demorar pra começar. E aí? Eu acho engraçado as coincidências do Tives aí, deixar a telinha pequena e ele morre. Viu, cara? Eu sabia que não ia morrer partida por isso. Nem mudei. Fala, vidinha. Acabei cortando você, desculpa. E aí? Você viu como eu sou um morro nesse jogo, mano? Porra. Por isso que o seu apelido é vida. Não vai, mano. Louca. Louca. Não, e pior que só dou umas atrapalhadas assim nisso. Na próxima vai render. Tem que desligar. Porque 20 FPS é muito bom. Não tem condição. Até pra trocar porrada é difícil. É muito porque quando tu vai bater no cara, já tá no frame seguinte, já não tá no mesmo lugar, né? No fucking way. Então, só a VGA que vai demorar um pouquinho, né? VGA sai. Você viu as placas novas? X299? Eu vi. Já tá bom. Acabou, já tem. Tá muito caro, vai ser doido. Não, sem condições. 3 mil a placa mãe? Oxi. Não vai. Tudo bem que eu gosto de luzinha, mas também não é pra tanto, né, mano? Porra. É tudo RGG. RGG. Não, é isso mesmo. As luzinhas dão um desempenho fantástico. FPS. FPS. Tu aumenta 100 FPS no jogo, velho. Não, pra cá mãe eu queria comprar RGB, mas não vai rolar dessa vez. Não. Pra cá mãe eu gosto de dar uma pra cá mãe mais hard. Mas tem que ser, pô. Eu gosto de uma pra cá mãe igual a minha aqui, CyberTool, que é bem. Excelente. Ela tem 10 capacitores, 10 ou 12. Tipo a minha. Pra cá mãe bem hard mesmo. Tensão forte no processador, acabou, meu irmão. Nada de luzinha não, não precisa não. Dá pra cá mãe não. Luzinha bota no feno, bota lá. É, um monte de coisa. Que luzinha é bom só no mouse, só olha lá ainda. Muito bem. Cala a boca, viado. Vamos agora, até o top mesmo, vamos jogar. Boa. Tá sendo jogo, cara. Boa partida aí, tô dentro. Caiu no meio, eu acho. Não, no fundo é melhor pra mim. 50 na escola. Boa, galpão. Vem ninguém aqui? Pô, aquela hora eu tomei um sustão. Se não tinha vindo ninguém, eu abri a porta e o cara já tava dentro da casa, porra. Tô galpão. Nada. Opa, foi uma boa coleta.
Pô, se a gente caísse em poxa, em poder e as naias ia dar bom também, Tudo bem, vambora. hein? Não, tá de boa esse aqui, tamo safezão. Vamos para as casinhas aqui de cima. Pô, nenhuma arma, sério. Oh, delícia! Ok, só vou achar acessório, mira, 8 chifres, diaba 4. Arma aqui é bom? Chocar? Não, achei tudo, menos a AK. Caraca, meu irmão. Tem muita coisa aqui também, não. Sério, tá de sacanagem, velho. Para retirar o que eu falei. Pô, achei umas três bestas já, porra. Achando que besta quem fez essa porra de código aqui. Eu já entrei a casa, tinha uma rapa também, viu? Mochila 2 aqui é balai. Não, eu peguei. Beleza, então. Mas a arma mesmo das boas não tá tendo não, viu, mano? Só M16 aqui na última, na penúltima casa, eu achei. Agora aprende com o pai que achar de bandagem vai levando, né, vagabundo? Porra. Dois aqui, soprando. Opa! Deixei marcado. Lindo. Limpar a primeira casinha aqui e já vamos pra aí. Achou a mira? Achei um radidot. Tá. Vou pegar uma aqui pra ti, mas tá tudo certo. Não, tenho 2x também, achei. Ah, então beleza. Achei uma 2x aqui também.
Olha a bomba. Mephisto disse beijos, gato da voz sensual. Tua boca no meu pau. Opa, boa noite. Mephisto disse pura boca. Pura boca o caralho, íngulo, isso daí, ha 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 ha. Essa rapaziada é foda. Aí pessoal, vamos ver quantos eu vou matar, hein? Eu acho que tu mata uns 12 agora, meu irmão. Já pensou? Confirme, vida, qualquer local. Eu era matador, o que aconteceu, mano? Ah, tu ainda é matador, meu irmão. Pegou o colete 2 aí. Ah, tu marcou na azul? Não, tô chegando lá. Marquei na azul, pô. Não cheguei ainda. O avião? De novo? É, começar a não se mexer, né? Pô, eu vou pro outro lado da rua, porque aqui, mano, tá estranho. Agora sim eu achei alguma coisa. Porra, tá bom. 120 tiros de 556. Ui! Tá precisando aí de quantos? Eu tô com 90, não tá ruim não. Mais um pouquinho aqui. Achei outro colete 2 aqui. Ah, então já era esse aqui. Show de bola. Ah, já tava com o colete 2. Ai, que burro que eu sou. De verdade. Já foi, né? Vambora. Marquei o meio da safe só pra ter uma ideia. Eu tenho um estendido pra coisa aqui, tu quer? Peguei. Mandei embora então. Já olhou todas as casas já, né, em cima aí? Mephisto disse, doutor Tives, você acha que essas meninas que fazem cu doce demais é falta de sexo? De repente estão valorizando o passe, né, cara? Cada uma tem a... Tudo que é mais difícil é mais legal, porra. Exatamente. Tá com fuzil aí, Tives? Tô com M16, mas tô pra largar ela agora e pegar a car. AK? AK. Ah, então pega a car, então. É boa, hein? Agora, UMP ou M16? A UMP cheia de bala ou M16 com pouca bala? Olha! Vou com a UMP. Tô atirando com força, hein? UMP ou M16, velho? Porra. M16, né, mano? M16, toda a vida. Tá de car? Pegou a car ou ainda não? Peguei. Eu tenho o compensador da car aqui. Puta que lindo. Precisa pegar um 8x, né? 4x. Já tenho. Um monte de X. Boneco do caralho. Tem o carro aí, hein? Ou não? Não vi, peraí. O carro tá aqui, negão. Eita. Tiro na escolinha lá.
É, não vim pra cá, né? Não, vai pra lá, safe. Achei o compensador da cara. Boa. Eu vou dar uma jogadinha. Se não rolar aqui, eu já passo ela pra ti, deu, velho. Não, pô. Tem essa não. Mata tudo aí. Coit 2, coit 3. Oh, colete 2, 3, né? Tá bonito, hein? Casinha do aí golpe trudou, aqui, hein? Aí trudou. Casinha do golpe, hein? Não sei se já olhou todas as casas lá embaixo. Acho que já, né? Já. Opa! Tio de SKS. Subida aqui da varanda, tem? Tem. Peguei a panela God. Pior que estamos safe ainda. Estamos bonitamente safe. Nossa, acho que vai fechar lá pro meio mesmo. Não, aí tá um lugarzinho bem ruim, velho. Aqui? Aí tá horrível, hein? Não, mano, os caras vão vir da parte, ó. Será que dá pra ver aqui? Meu nego vai vindo aqui, ó. Onde eu marquei, ó. Amarelo. Dessa direção que eles vão vir. Eita porra. Certeza, velho. Tem um jeep lá na rua. Acho que eu vou furar o pneu do jeep só pra sacanear. Filha da puta. Não, vamos. Não, o Chevette tá aqui. Eu vou pegar o jeep. Aí nós furamos o pneu do Chevette. Pode. Não, o jeep tá lá. Nossa, aí é muita sacanagem. Vamos lá. Pegar o jeep. Aí depois nós volta e foram os quatro pneus do Chevette e deixa. Será que vem alguém? Vem. Claro que vem. O gás vai tá que eu tô olhando, vai que eu tô olhando. O gás tá perto já, pô. Não, o gás é ali já. Chevette. Tiro. Lá das casas, corre. Lá de cima, lá de cima, lá do galpão. Casa, última casa da esquerda. Quase. Um entrou e outro tá na mureta. Exatamente. Passou. Bem de onde eu cantei a bola. Demais, hein? Tá dentro da casa. Tô vendo. Ah, tá. Um tá na casinha pequena e outro tá na casa grande. Não cai, cuzão. Tivão, tá por tô onde? Aqui em cima. Olha a casinha pequena aí, me viu. Estão na casa, estão duas na casa pequena. Um tá no muro, outro dentro da casa. Entrou na casa, outro correu. Desce, Tivão. Corre. Um correu pra direita. Desce. O jeep tá aí atrás. Ok. Caiu.
lá aquele morrinho entre as duas casas, véi. O outro na casa pequena. Janela em cima. Não tô achando o outro. Tão junto. Olha que daqui a pouco eles tomam da escola. Fica moscando. Uhum. Fechou a porta. Atrás da porta. Onde que ele tá? Na casa? Nas... Dois andares com a garagem. Casa da garagem. Passou lá atrás, desceu, correu pra trás. Passou pra casinha do lado. Na casinha da... Tá na casinha da antena. Tá aqui embaixo já? Desceu. O outro eu não vi. E tá aqui embaixo, na antena? Não, tá lá, na... passou lá pra... Tá lá, desceu o morro. Tá lá de baixo. Na casa aqui de baixo, em 15:30 aqui, ó. A cara que é uma bosta, velho. Ó, o outro correndo lá embaixo, viu? Agora não eu vi o outro. O que fazer. Vamos pegar o carro e vambora, meu irmão. Vai pro carro aí. O carro tá atrás. Tá de colete aqui, peraí. Deixa eu... Tô no... Ué? Foi. Achei. Vambora, velho. Pega o piloto. Perto aí na esquerda. O outro eu já furei tudo. Lindo. Vai dar pra safe, pau no cu deles. Tá, não vai pra esquerda, né, filho? Pelo amor de Deus. A gente pode tomar essas casinhas e pode ir lá pro meio, né? Vou esticar. Tô as pernas. Tô com pouco de loot, velho. Tá osso? Porra. Tem umas casinhas aqui, ó. Vamos tentar tomar elas, então. Vamos rapidão. Isso aqui, embaixo. Aí pega aí, que você vai pegar, tipo... E os caras tá vindo pra cá, hein? Uhum. Que arma que você quer aí? Não, só 5.56 e aí. Então pega. Ai, um pouquinho, delícia. Aí, vai. Tô sentindo nenhuma das duas, tô 30 balas de cada uma. Então pega essas aí, vai. Já era. Porra, agora ficou legal. Vou brincar à vontade. Tu tá de. De SKS? Tô de AK e. R15. Ah, tá. Tem muito o que fazer mesmo, não. Bora. Não tem energético. Pega que eu tenho. Tenho dois. Tem quantos? Tô com um. Pega outro aqui, então. Nossa, ó, fechou a zona, peraí. Eles aí, ó. Não, é outros. Os caras têm dois carros, mano. Ah, passou na negativa, não deu nem pra tirar tempo. Bom, ali já viu que tem gente. Nossa, velho. Não, tá da hora. É. Vamos embora? Vamos. Agora tá mais legalzinho. Pega o piloto aí. Ai, meu Deus. Cadê? Caiu. Ah, boa. Partiu. Nozinho. Corta pela esquerda. Corta pela borda. Uhum. Bora. Mira bem no mato. Às vezes tem uns corpos aí. Nunca se sabe. Uhum. Falar. Thank you.
Olha, consertaram a árvore. Esse é o calipto, pô. Ixi, tá atirando. Isso é IP, pô. E bem onde eu tô marcando, não é possível. Tá atirando lá, né? Tão ali, né? É que a área mais óbvia ali, né? A área onde tu quer estar é a área onde todo mundo quer estar, então... Marca outra aí, Vitor. Não, vai ter que ser aqui mesmo, pegar uma casinha. Olha aí, então, se tem alguma não coisa. Tem nada, mano. Não tem nada, velho. Tem aqui, ó, no azul. Pera aí. Aqui, ó, no azul. Puta, aí é muito ruim. Então não dá. Tá sim, pô. Aqui, ó. Não, dá de madeirinha, por exemplo. Não dá, tem. Essa daí não é safe, aí tem cara, não vai tomar. Essa aqui da frente? É, essa daí é B.O., hein? Vambora. Aí tem carro. Tem cara lá na casa. Tem cara vindo da esquerda, de certeza, a gente já sabe disso. Tem cara aí no drop, ó. Os caras no São drop. Dois caras. Atropela, pô. Não, já saíram. Filho da puta. Vamos tomar tiro aqui. Ai, que bom. Ô, guys. Amiga, é perigosamente. O cara aí, o cara aí. Aí vai tomar. Vai ter que não vai nem ver. Boa. Ativar um carro, tá, acabou o combustível. Mira pra... Vai o máximo que der, né, negativo. Vai reto, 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 esquerda, esquerda. Tem cara casinha. Em cima, não tá ouvindo, da cara? Da casinha. Não, não, pode. Fudeu. Tô ouvindo o cara atirando aí. Tô atirando já. Entrou. Isso eu falei. Eu vi, não vi. Tu não viu ele acendo aqui em cima? 105, 105. Vai ser ruim, hein. Tá de cara e tá miradão aqui. O outro tá. Tá 120 e um 105. O outro tá perdido. Não, tá os dois correndo. Tão vindo pra cá. Eles vão ficar fechando nós. Vão. Deixa eu ver se tem. Tem fumaça? Não tenho fumaça, caralho. Tão aqui na frente, bem na frente. Tá vindo. Porra. Granada, fodeu. Sai daí. Tem cara, a granada ainda pegou eu. Tá aqui, olha lá. Calma aí, segura. Vai pra trás, vai pra trás, vai pra trás. Os cara, eu já era. Outra atirou, outra atirou. Tomou duas. Prepara com as costas. Puta, prepara com minhas costas agora. Fechou pra eles ainda. Puta que pariu, os caras vão vir pra cá, ó.